Mais um dia no divã, sinta-se à vontade. Você cresceu ouvindo que o bonito é cuidar, ceder, amar sem medida. Que quem ama de verdade é quem se doa sem esperar nada em troca. E você aprendeu. Aprendeu a se calar, a colocar o outro em primeiro lugar, a se orgulhar quando esquecia de si mesma. Você virou referência de empatia, de entrega. Mas ninguém nunca te disse que amor também começa por dentro. Que o autocuidado não é egoísmo, é sobrevivência. E aí você foi se perdendo, confundindo amor com ausência de si. Só que você também importa. E muito. Você virou aquela que resolve tudo. A que escuta sem interromper. A que entende até o que não é dito. A que oferece colo mesmo quando está desabando por dentro. Você virou suporte de todo mundo, menos o seu. Quando tentou pedir algo, sentiu culpa. Como se sentir fosse um fardo. Como se querer fosse errado. Aprendeu a esconder suas dores para não incomodar. A silenciar o choro. A engolir o grito. Mas ninguém te perguntou como você está. E aos poucos, você também parou de se perguntar. Você sabe exatamente o que cada pessoa à sua volta precisa. O que elas gostam, o que incomoda, o que faz cada uma sorrir. Você cuida com detalhes, lembra datas, antecipa dores. Mas e você? O que faz você feliz? O que acende sua alma? Talvez você não saiba mais. Talvez tenha se acostumado a viver para o outro. A ser sombra, apoio, escudo. A sua própria alegria virou mistério, porque ninguém nunca te ensinou a se ouvir, a se perguntar. E agora, quando o silêncio chega, você sente o peso do vazio. Você aprendeu a se adaptar, a caber em moldes que não foram feitos para você, a sorrir quando queria chorar, a dizer "tá tudo bem" quando estava desmoronando. Você virou a mulher que todos admiram, menos você mesma, porque no fundo, sabe que muito do que construiu foi em cima de renúncias, de sonhos que engoliu, de vontades que trancou. Você se orgulha de ser forte, mas sente saudade de ser leve. E talvez nem lembre mais quem era antes de começar a carregar o mundo nas costas. Você se sente culpada quando diz não, quando coloca limite, quando escolhe descansar, porque te ensinaram que o amor é sacrifício, que se amar é egoísmo, e você acredita. Mesmo quando o corpo pede pausa, mesmo quando a mente grita, você insiste, continua, se atropela. Se sente mal por não ser suficiente para todos. Mas e para você? Quando foi a última vez que se escolheu? Que se tratou com carinho? Talvez você esteja esperando permissão. Mas a verdade é que ninguém vai te dar. Essa permissão precisa vir de dentro. Às vezes, no silêncio da noite, você sente um vazio que não sabe nomear. Já tentou preenchê-lo com trabalho, com comida, com redes sociais. Mas ele continua ali. Porque esse vazio não é a ausência dos outros. É a ausência de você mesma. Da sua voz, das suas vontades, dos seus desejos esquecidos. É o reflexo de anos se colocando por último. Você vive cercada de gente, mas se sente sozinha. Porque ninguém pode te encontrar onde você mesma se abandonou. E no fundo, tudo que seu coração pede é: volta pra mim. Você aprendeu a calar a sua dor, a disfarçar com produtividade o que o coração não consegue nomear. Quando alguém pergunta como está, você responde rápido. Na correria, mas bem. Como se estivesse tentando convencer o mundo, e a si mesma, de que ainda dá conta. Mas por dentro tem horas que sente vontade de desaparecer, só por um instante, só para ver se alguém notaria. E aí percebe que você mesma já se esqueceu de notar a própria dor. E isso dói mais do que qualquer silêncio. Você cuida de tudo. Da casa, do trabalho, dos outros. Lembra dos compromissos, das datas, das preferências de cada um. Mas quando alguém te pergunta: o que você gosta? Você trava. Não sabe responder. Porque passou tanto tempo se moldando aos outros que se perdeu de si. Você sabe o que fazer por eles, mas não sabe mais o que te faz feliz. E às vezes, sente vergonha disso. Como se o simples ato de existir para si mesma fosse um luxo que não pode se permitir.
mas pode. E precisa. Você olha no espelho e vê cansaço. Um olhar que já foi mais vivo. Um rosto que já carregou mais alegria. Agora, tudo parece pesado. Até sorrir exige esforço. Você tenta lembrar quando foi a última vez que riu de verdade. Não por educação, mas de dentro. E não lembra, porque há muito tempo você vive no automático. Sobrevive. E nesse processo deixou de sentir. A vida ficou prática, funcional, mecânica. Mas você não é máquina. E essa alma gritando por cuidado é o lembrete de que você ainda está viva. Você aprendeu a dar colo, mas nunca teve um. Sempre disponível, sempre forte, sempre pronta. Mas quando o mundo desaba, você engole o choro no banheiro, se recompõe e volta com um sorriso. Como se fosse errado pedir socorro. Como se fosse feio precisar de um abraço. Você acredita que ninguém entenderia, que seria um peso, que não tem esse direito. Mas tem. O seu coração também precisa descansar. Você não nasceu para ser o porto de todos se ninguém for abrigo para você. Até super-heroína precisa de refúgio. Você foi elogiada pela sua força tantas vezes que passou a achar que fraqueza era defeito. E então parou de mostrar. Parou de sentir. Só para continuar, sendo o orgulho de alguém. Mas por dentro o peso te quebrou, porque força demais, sem pausa, também machuca. Você não precisa ser indestrutível para ser amada. Você não precisa aguentar tudo para merecer carinho. Existe beleza no desabafo, coragem no cansaço, humanidade no tropeço. Você só precisa de um lugar seguro para cair sem medo. E talvez esse lugar comece dentro de você. Você foi ensinada a cuidar primeiro dos outros, desde pequena. Seja boazinha. Ajude sua mãe. Divida o brinquedo. Engole o choro. Não grite. Não reclame. Não incomode. E você cresceu achando que amar era isso. Sumir para caber na vida dos outros. Agora, ao adulta, não sabe dizer não sem culpa. Não sabe se priorizar sem se sentir egoísta. Mas amar também é escolher-se. É respeitar seus limites. É ouvir sua alma. Você foi ensinada a amar todo mundo. Mas agora é hora de reaprender. De começar a amar você. Você tem medo de decepcionar. Por isso se dobra, se estica, se aperta para caber nas expectativas. Aceita convites que não quer. Escuta desabafos quando está em pedaços. Sorri quando queria sumir. Porque desapontar alguém parece pior do que se machucar. Mas quem te ensinou que você precisa se doer para ser aceita? Amar não é se apagar, é se encontrar. Quem ama de verdade não exige que você se perca. Você não nasceu para agradar. Você nasceu para ser inteira, mesmo que isso desagrade quem só ama pedaços. Você se perdeu de si mesma aos poucos. Primeiro deixou de ouvir sua vontade, depois de lembrar do que gostava. Agora nem sabe mais o que faria se tivesse um dia só para você. Você ficou tão boa em cuidar de todo mundo que esqueceu como se cuida, mas o seu coração ainda sussurra. Ele ainda lembra o que te fazia bem. Talvez você precise começar devagar, com silêncio, com um banho mais longo, com um hoje não posso. Autocuidado não é luxo, é sobrevivência. É você lembrando que também merece colo. Você pensa que vai descansar quando tudo estiver pronto. Quando a casa estiver limpa, os e-mails respondidos, os filhos dormindo, o jantar feito, o problema resolvido. Mas esse depois nunca chega, porque sempre tem mais uma coisa, mais uma urgência, mais uma demanda. E você vai adiando o descanso, o sono, a alegria. Até que o corpo para por você. Até que a alma grita. Mas pausa não é preguiça, é sabedoria, é resistência. Às vezes o ato mais corajoso é parar, porque só quem se escuta consegue continuar inteira. Você aprendeu que ser amável era não fazer barulho, então escondeu seus sentimentos, guardou sua raiva, disfarçou sua tristeza. Achou que ser querida era ser leve, silenciosa, invisível. Mas isso te partiu por dentro. Porque emoção não some, só se acumula.
e uma hora transborda. Você tem direito à sua dor. Tem direito a não estar bem. Tem direito a sentir. Ser autêntica assusta quem só te amava moldada. Mas a liberdade começa quando você se escolhe mesmo assim, sentindo, tropeçando, chorando, inteira, de verdade. Você cresceu ouvindo: mulher tem que ser forte. E foi. Forte quando estava com medo. Forte quando queria colo. Forte quando tudo doía. Só que essa força virou armadura. E agora, ninguém enxerga a dor. Ninguém pergunta se está tudo bem. Ninguém oferece ajuda. Porque você parece estar sempre bem, mas você sabe, por dentro está cansada. Está exausta de ser muralha. Talvez seja a hora de tirar a armadura, de ser frágil, de pedir ajuda, de lembrar que ser humana é mais bonito do que ser invencível. Você é aquela que escuta todo mundo, que acolhe, consola, aconselha. Mas quando é você que precisa falar, trava. Porque não quer incomodar. Porque acha que seus problemas são pequenos comparados aos dos outros. E vai engolindo tudo. Vai sufocando. Mas você também merece ser ouvida. Você também precisa de espaço, de voz, de um abraço onde possa desabar. Não espere estar em ruínas para pedir socorro. Você merece ser cuidada antes de quebrar. Você tem valor, mesmo quando não está consertando o mundo. Você se olha no espelho e às vezes não reconhece quem vê. Tá tudo ali. O rosto, o corpo, o nome. Mas falta você. Falta a menina que sonhava, que ria alto, que acreditava que podia ser tudo. Onde ela ficou? Em que esquina da vida você deixou sua leveza? Talvez ela ainda esteja aí dentro, esperando ser chamada de volta. Não com culpa, mas com ternura, com coragem. Porque reencontrar a si mesma é o ato mais revolucionário de uma mulher que aprendeu a amar os outros, mas decidiu amar a si também. Você foi ensinada a amar todo mundo, mas ninguém te ensinou a amar você, a se escolher, a se abraçar quando errar, a dizer não sem culpa, a se olhar com carinho. Mas isso pode mudar. A cada gesto, a cada pausa, a cada escolha em que você se prioriza, você está se relembrando que também merece amor, que sua existência importa, mesmo quando não está servindo ninguém, que sua dor merece respeito, que você por inteiro é digna de amor, principalmente de você mesma.